Nós estamos aqui na presença de Nanau, ele que é chefe do setor de tributos, e ele vai contar pra gente como foi que surgiu essa ideia de sortear um carro para os contribuintes do IPTU. Nanau. Primeiramente, Jorge, colega de trabalho e de esporte, de tudo mais, é uma satisfação, antes de tudo, promulgar o feito que foi realizado hoje. O prefeito, junto com sua administração, cumpre o papel de consumar a entrega do prêmio do IPTU. A premiação, Jorge, é uma iniciativa que já vem sendo aprimorada em alguns municípios. E por que não em Capim Grosso? Capim Grosso está em desenvolvimento, onde o povo quer avanço, onde o povo quer progresso. E nada mais do que premiar aquele que contribui com a cidadania de seu município. É uma iniciativa que foi vinda, já tínhamos iniciativa nas outras gestões, porém não houve um interesse maior do gestor. E agora o gestor teve essa prudência de poder botar um veículo como prêmio ao cidadão que cumpre religiosamente o pagamento de seus impostos. O objetivo foi alcançado? Olha, a meta foi nivelada dentro da proporção daquilo que imaginávamos. Cobrar IPTU é sempre difícil, não só em Capim Grosso, como no Brasil todo. E principalmente em Capim Grosso, quando nós tínhamos um cadastro muito defasado. E uma população que não acreditava na empregabilidade desses impostos. Mas a nossa visão foi alcançada porque estava dentro dos nossos anseios arrecadar 300 e poucos mil reais sobre cobrança do imposto predial e territorial urbano. E aquelas pessoas que ainda não quitaram o seu IPTU, ainda podem fazer? Sim, todos ainda, a dívida continua valendo e a proporção de pagar depende também do novo refis. Nós estamos com a ideia aí de prorrogar o refis que foi dado no ano passado, que reduz os juros dos impostos em ação. Então, mas aqueles que não quiserem esperar o refis com desconto, poderá se dirigir ao setor de tributos e fazer o seu pedido de parcelamento mediante o cumprimento do Código Tributário. Ok, Nanau, obrigado. Fique à vontade para acrescentar alguma coisa que você desejar. Bom, apenas quero agradecer à população capim-grossense que cumpriu, aqueles que cumpriram 43% dos IPTUs entregues, cumpriram o seu papel de cidadania, de se dirigir ao setor de tributos, de tomar informação e de ir à agência bancária e efetuar o seu pagamento. Fico os meus agradecimentos em nome da gestão pública municipal. Ok. O prefeito Sivaldo acaba de entregar o Fiat Uno 0 km, uma promoção do IPTU para aquelas pessoas que pagaram o seu IPTU em dia. O que representa para o município essa atitude, prefeito? Olha, Jorge, uma nova conquista para o município de Capim Grosso, não só pelo valor arrecadado de mais de 300 mil reais, mas pela cultura que a gente vai implantar na cidade do pagamento do IPTU. A gente sabe da importância que é desse tributo para a gente continuar avançando nas ações de interesse do município de Capim Grosso. Então a gente sabe que foi um grande desafio ter que enfrentar, que recadastrar praticamente todo o setor imobiliário de Capim Grosso, mas faz parte da nossa gestão, a gestão que veio para agir de maneira diferente, para ter a coragem e a determinação de deixar aqui um grande legado para os próximos sucessores, os próximos gestores aqui de Capim Grosso. E com certeza esse dinheiro vai aliviar os cofres públicos, né? Olha, já aliviou, o dinheiro que ingressou aqui nas contas da Prefeitura de Capim Grosso, já no final aqui de 2014, mas de qualquer sorte, eu acho que o mais importante não foi o dinheiro que entrou agora, é a cultura que a gente quer implantar em Capim Grosso, a cultura que já existe em várias cidades do Brasil e que Capim Grosso, infelizmente, não era tratado com cuidado. Então a gente vê hoje que as prefeituras têm que ter receita própria. Se não tiver receita própria, não vai sobreviver, não vai cuidar do seu povo como merece. Agora você poderia nos informar em que será aplicada essa verba? Olha, Jorge, não é um valor, digamos, significante. A gente sabe que o valor de 200 e poucos mil reais, depois que você tira o investimento do carro, o investimento de toda a parte de carnê, o investimento de toda a equipe que recadastrou, então vai ficar menos de 200 mil reais. Então, mas mesmo assim, a gente agradece porque eu acho que é o começo de um grande trabalho para a gente poder incentivar a população a continuar pagando o CPTU. Ok, prefeito, obrigado. E em 2015 terá mais, né? Terá sorteio de veículos, vamos ver se vai ser carro, se vai ser moto, mas foi empolgante ouvir a população que
que acreditou e graças a Deus, Deus quis que uma pessoa assim, um homem que não tinha condição, ganhasse esse veículo. Acho que foi um sonho especialmente das pessoas mais simples que ganham um carro zero. Obrigado. A TV Jorge Quixabeira está aqui na Praça da Prefeitura, onde vamos entrevistar os ganhadores, aliás, o ganhador, né, do carro, da promoção Pague Seu IPTU em Dias. Seu Ismael, ele está aqui, ele que ganhou esse carro zero quilômetro, como vocês estão vendo aqui, esse carro zero bala, e ele vai falar aqui para os nossos telespectadores. Seu Ismael, bom dia. Bom dia. O senhor esperava ganhar esse carro? Eu não. Falar a verdade, que eu não esperava. Pagava tudo em dias, mas não esperava. Foi uma alegria, então? Foi uma alegria. E quando o senhor recebeu a notícia, o senhor ainda ficou em dúvida? Fiquei em dúvida. Pensando que era mentira. Falar a verdade. Ele foi lá em casa, me chamou e eu vim, mas ainda em dúvida. Ciro aqui, que é genro do seu Ismael, ele vai contar como foi o caso. Me conte aí como foi que você soube que o seu Ismael tinha ganhado. Rapaz, esse carro eu já tinha, assim, já uma noção. Eu toda a vida dizia, eu disse, no dia que o IPTU cruzou, eu digo, velho, fui lá e disse, velho, cadê o IPTU? Não chegou, não? Não. Aí eu vim em Nanau, vim buscar o IPTU. Aí disse, vou pagar, vamos pagar que é para nós ganhar aquele carro. Nós vamos precisar do carro. Aí agora deu tudo certo, quando eu me pegava aqui, eu dizia, ó, o carro é nosso, cuidado com esse carro. Cuidado com esse carro. Parece que foi uma vez que Deus estava me contando. E aí aconteceu, nós ganhamos. E deu certo? Deu certo, graças a Deus. E agora? Eu pedi a Deus que nós ganhássemos, ganhamos. E agora, o que é que o senhor vai fazer com o carro? Vai vender? Já tem preço? E lá é Ciro que sabe, já tem preço o carro, Ciro? O carro é 25 mil. 25 mil? É. Pronto, no ato. Ou divide em parcelas suaves? Tome lá e dê carro. Então vamos mostrar o carro, né, Ciro? Às vezes chega um interessado aí. Olha aí o carro, zero bala, aí, já emplacado, certo? Olha aqui, olha aí, o carro, certo? É um Fiat Palio, Fiat Palio. Então a pessoa que comprar, né, seu Ismael, já tá tranquilo, porque tá emplacado, tá tudo em dia, só faz mesmo pagar os 25 mil. Agora, Ciro, você que é o homem que está a par das vendas, me diga aí, a pessoa que quiser comprar, se comunica com que telefone? É 91-22-2316. 91-22-2316. Procurar? Ciro Eletricista. Ciro Eletricista. Agora, qual o conselho que você dá aos contribuintes do IPTU? Que pague, que nem a gente paguemos direto, porque aí fica melhor, né? Quem tá em dia, um dia acontece, que nem aconteceu com a gente, né? É isso aí. Todo ano ele pagava e quem ia pagar era eu. Eu ia no banco, pagava, pronto. Aí é quem faz minhas coisas aí. Tudo que eu preciso é com ele. É isso aí, é um filho? Mas nem todo filho faz. Ok. Então, boa sorte aí para vocês. Obrigado.